O PCP, e gostávamos que isso ficasse desde já claro, não tem qualquer intenção de se sobrepor ao processo negocial, aliás, que o próprio ontem num projeto de lei propôs e que aguardamos a votação. E obviamente que o PCP aguardará com serenidade e com expectativa os resultados dessa negociação, embora uma expectativa, confessamos, algo pequena, tendo em conta o programa do Governo e a falta de disponibilidade que o Governo demonstra para as questões políticas essenciais. Ainda assim, Sr. Secretário de Estado, esta apreciação parlamentar do PCP tem um mérito muito próprio, que é o de permitir que esta Assembleia da República permaneça em íntimo acompanhamento daquele que é o processo negocial. E deixe-me dizer-lhe que o PCP não se limitará a fazer propostas aos artigos sobre o qual incide o 270/2009 e fará propostas também a outros artigos do Estatuto onde residem de facto as questões políticas. Por isto mesmo e pela conjugação destas duas questões que acabo de colocar, a pergunta que gostava de deixar ao Sr. Secretário de Estado é a seguinte: para que esta Assembleia tenha consciência de todo o processo e para que nas escolas os professores possam saber de facto o que está a acontecer e o que irá acontecer, a pergunta é a seguinte, Sr. Secretário de Estado: que compromissos, de que base negocial partiu o Governo para esta negociação? Que compromissos já foram assumidos com o Movimento Sindical de Professores? Qual é a veracidade das declarações que remetem para a paragem dos procedimentos relativos ao segundo ciclo? O Parlamento, a Assembleia da República, precisa de saber, tanto quanto os professores, para que este processo de revisão do Estatuto tenha, de facto, o impacto que deve e para que a Assembleia possa fazer o acompanhamento necessário desta revisão. Quais foram os compromissos assumidos e se eles incluem ou não incluem a paragem dos procedimentos? E se incluem a paragem ou a suspensão dos procedimentos, qual é o ato administrativo que corporiza isso? Porque eu sei que a equipa ministerial é nova, mas deixe-me dizer-lhe que as palavras da Ministra ou do Secretário de Estado não se fazem automaticamente.